UFC fans prepare for Impact May 18th with a welterweight headliner set to shake up the division. Former lightweight champion Rafael Dos Anjos faces former title challenger Kevin Lee. Veteran Ed Herman meets Patrick Cummins at light heavyweight. And Sajara Eubanks faces top 10 bantamweight Aspen Ladd. UFC Fight Night, Dos Anjos versus Lee, only on ESPN+. UFC International Fight Week returns to Las Vegas this July. This year will be bigger and better than ever, featuring a two-day interactive fan experience, 2019 UFC Hall of Fame ceremony, and culminating with a can't-miss UFC 239. Come be part of all the action, meet and greets, autograph sessions, and much more. Save the date to the 8th annual UFC International Fight Week this July 3rd through the 7th. Rio de Janeiro, Brazil. The champ goes into enemy territory. She will have to take on the hostile crowd down in Rio. And a real nightmare for anybody. Two of the most exciting female fighters in the sport. Fire away. Welcome, UFC fans. The greatest MMA event on the planet returns to the wonderful city, Rio de Janeiro. Tomorrow night, live on pay-per-view, it is UFC 237. Nama Yunus versus Andrade for the UFC strawweight title. Number one contender Jessica Andrade is in Rio, and she wants to conquer the top of the division. To do that, she needs to defeat the undisputed champion, Thug Rose Namajunas. Plus, the legend Anderson Silva faces the American Jared Cannonier in front of his home crowd. And not to be outdone, also on the main card, the King of Rio, Jose Aldo, graces the octagon once again in search of a third consecutive win against knockout artist Alexander Volkanovski. All that and many other MMA talents round out a loaded UFC 237 fight card. We would like to thank our sponsors, Volkswagen, Rafi, efficiency is the key, Serpa, Brazil's premium beer, Souza Lima Group Safety Services, people taking care of people, and Monster, let the beast out. We would also like to send a special welcome to our UFC Fight Club members. We hope to see all of you once again for the live action tomorrow. Let's go! Hello, everybody around the world! Salve, salve, galera do Rio de Janeiro! Vamos começar a cerimônia de pesagem do UFC 237. Aqui está o Mr. Bruce Buffer. Jenny Andrade, Camila Oliveira, Luciana Andrade, as nossas Octagon Girls. Mick Maynard, o matchmaker do UFC. Dave Shaw, vice-presidente de relações internacionais do Ultimate. Vamos lá para a pesagem da primeira luta. Você vai acompanhar. Espetacular a disputa do título mundial na categoria peso palha. Rose Namajunas, Jéssica Andrade, vamos para a pesagem da primeira luta na categoria peso galo feminino. Vem aí, Thalita Bernardo e Viviane Araújo. A primeira aqui na balança é Miss Viviane, Vivi Araújo. Official weight is 131 pounds, 59.4 kilos, 59 kilos e 400 gramas para Viviane Araújo. Vamos receber a sua adversária. Vem aí, Thalita Bernardo. kilos, 61 quilos e meio para Thalita Bernardo.
Vamos para a pesagem da próxima luta, categoria peso galo, que você também acompanha no UFC Fight Pass. Raoni Barcelos e Carlos Joaquim. O primeiro aqui na balança é Carlos Perromalo Joaquim. .5, 61.5 quilos, 61,5 quilos para Carlos Joaquim. Senhoras e senhores, recebam com uma calorosa salva de palmas, Raoni Barcelos! .5, 61.5 quilos, 61,5 quilos para Raoni Barcelos. Mensagem na próxima luta que você também acompanha no UFC Fight Pass, categoria peso mosca feminino, Women's Flyweight Division. Luana Carolina e Priscila Cachoeira. A primeira aqui na balança é Priscila Zumbi Girl Cachoeira. Official weight is 125.557 quilos, 57 quilos para Priscila Cachoeira. E vem aí a sua adversária, Luana Dread Carolina. .5, 56.4 quilos, 56,4 quilos para Luana Carolina. Vamos subir um pouquinho, vamos para a divisão dos leves, Lightweight Division. PJ Penn contra Clay Guida. The first on the scale is Mr. Clay, the Carpenter Guida! .5 pounds, 69.9 quilos, 69,9 quilos para Clay Guida. E vem aí o seu adversário, senhoras e senhores, recebam The Prodigy B.J. .55 pounds, 70.5 quilos, 70,5 quilos para B.J. Penn. Próxima luta, divisão dos meio-médios, Welterweight Division, Wally Alves e Sérgio Moraes num duelo brasileiro. Vem aí, Serginho The Panther Moraes!
170 pounds, 77.1 quilos, 77 quilos e 100 gramas para Serginho Moraes. E vem aí o seu adversário, Wally Alves. Seventy-seven point one kilos, 77.100 para Wally Alves. Divisão dos leves, lightweight division, Thiago Moisés e Kurt Hollowback. The first on the scale is Mr. Kurt Hollowback. Official weight is 154.5, 70 quilos, 70 quilos por Kurt Hollowback. Senhoras e senhores, recebam Thiago Moisés. Kilos, 70 quilos e 300 gramas para Thiago Moisés. Mensagem na divisão dos meio pesados, a última do card preliminar. Light Heavyweight Division, Antônio Rogério Nogueira contra Ryan Spann. The first on the scale is Mr. Ryan Superman Spann. Kilos, 92.500 para Ryan Spann. Galera, vamos receber agora a lenda Antônio Minotauro Nogueira. Quilos, 92 quilos e 300 gramas para Rogério Minotauro. Vamos agora para a pesagem das lutas do card principal, the main card. A gente começa pelas meninas na categoria peso galo, women's bantamweight division, Irene Aldana contra Betty Correia. A primeira aqui na balança é Betty Pitbull. Oh, heia! The official weight is 141 pounds, 64 quilos, 64 quilos. A Betty Correia passou do limite da categoria peso galo, 61.200, foi multada em 30% da sua bolsa. Vem aí a sua adversária, Miss Irene Aldana.
135.5, 61.4 quilos, 61 quilos e 400 gramas para Irene Aldana. Vamos para a pesagem da próxima luta, divisão dos meio-médios, Welterweight Division, Thiago Alves contra Laureano Staropoli. O primeiro aqui na balança, Mr. Laureano Pepe Staropoli. Official weight is 170.5, 77.3 kilos, 77 kilos e 300 gramas para Laureano Staropoli. Vamos receber o seu adversário. Vem aí, Thiago Pitbull Alves. One, 70.5 pounds, 77.5 quilos, 77 quilos e 500 gramas para Thiago Pitbull. Pesagem agora na categoria peso pena. José Aldo contra Alexander Volkanovski. O primeiro aqui na balança é Alexander the Great Volkanovski. Official weight is 145.5 pounds, 66 quilos, 66 quilos para Alexander Volkanovski. E agora, vamos receber ele, mais forte que o mundo, o campeão do povo. Vem aí, José Aldo! Six, 66.2 quilos, 66 quilos e 200 gramas para José Aldo Júnior. Vamos para a pesagem na próxima luta, divisão dos médios, é mais adrenalina. Vem aí, Jared Cannonier e Anderson Silva. O primeiro aqui na balança é Mr. Anderson, the Spider! Official weight is 183.9 kilos, 83 quilos e 900 gramas para Anderson Silva. E agora vamos receber o seu adversário, Mr. Jared the Killer Gorilla Cannonier. Official weight is 184.5, 83.7 kilos, 83 quilos e 700 gramas para Jared Cannonier.
Senhoras e senhores, vamos para a pesagem da luta principal em jogo título mundial na categoria peso palha. Rosina Mayunas e Jéssica Batistaca. Vamos conhecer um pouquinho mais das duas atletas agora. Here we go. Defending my belt in Brazil will mean a lot. To face my fears, to challenge myself. Nobody ever wants to go to Brazil. Like, even John Jones, I think, was out there saying that he'd never go to Brazil and fight. This is a great opportunity to become very internationally well known and respected and loved. At UFC 237, the champ, Rose Namajunas, will have to be up to the challenge of her opponent. Oh! Jessica Andrade! You gotta be kidding me. That is a scary woman. And to take on the challenge of the hostile crowd. Parece que é eles que estão lá dentro lutando com a gente, né? Escolheu o lugar errado para uma defesa de cinturão, ainda mais comigo. Being the underdog, I'm no stranger to that. Juaninho Jacek trying to stay undefeated. She is the prohibitive favorite against Thug Rose Namajunas. I don't think they were taking into account how good that I was. One of the most dominant and terrifying champions. She's facing a monster. I knew that I had a mission, and I dominated her. Oh! That is it! Thug Rose Namajunas! Thug Rose! She was the best in the world at the time, and, you know, now I am. It doesn't matter who's standing across from me. There's the tap! And that is it! I will be victorious. There is a new strawweight queen! Estamos indo pra guerra. Porque a gente é muito guerreiro, a gente é muito confiante. This is a vicious young woman, and her striking rate is absolutely absurd. Man, nothing is stopping Andrade. Brasileiro já nasce com a força fora do normal, né? Grabs the guillotine, drops down. She's tapping. That's it. Não vai ter tempo de pensar em nada. Eu vou sair do golpe e entrar batendo. Não, se não for no primeiro, vai ser no segundo. Eu vou nocautear. She goes forward. It's like, oh man, she could take anything. But we'll see when she takes my punch. I'm going into this fight with the intentions of finishing her. May 11th, I'm gonna punch Jessica in the face, take her back, and choke her out. I'm the champ once again. Galera, vamos receber a desafiante ao título mundial na categoria peso palha. Vem aí, Jéssica Batistaca Andrade. The official weight is 114.5, 52 quilos para Jéssica Andrade. E agora vamos receber a atual campeã mundial, Rose Thug Namajunas. The official weight is 114.5, 51.9 quilos para campeã Rose Namajunas. Jéssica, vamos lá. Como é que você se preparou para essa luta contra a Rose Namajunas aqui no Brasil, a tentativa de conquistar o título mundial, fazer história na sua carreira? How did you prepare for this fight against Rose Namajunas here in Brazil, prepare to make history? Bom, eu fiz de tudo o que eu podia, eu me preparei de todas as formas para tentar anular todos os jogos que a Rose possa usar. Eu tô pronta, eu tô em casa, eu tô com a energia de vocês. Vai dar tudo certo, eu vou dar o meu melhor lá dentro. É isso aí, vamos rumo à vitória. I did everything possible, everything that I could, you know, to come here. I'm at home, I'm excited, and for, this is for all of you. Jéssica Batistaca Andrade, boa sorte, Jéssica, amanhã. Miss Namajunas, como é que você acha que você vai escrever mais esse capítulo na sua história profissional amanhã? How do you think you're going to write this new chapter in your professional history tomorrow night? You know what? I don't know. I think Jessica said that it was a mistake for me to come here, but
I don't fight just to be the champ. I fight for way more than that. And I believe in God's plan, and I know this was the right decision. So I love her for making me a better person, and Brazil for, you know, just inspiring me to come here. It's been great. Eu adorei vir até aqui, mas eu não luto só para ser campeã. Eu tenho motivos maiores que esse. Eu agradeço a minha adversária e agradeço o Brasil por me receber aqui também. Senhoras e senhores, a campeã mundial, Rose Namajunas, thank you so much. Good luck for you. Amanhã, UFC 237, a disputa pelo título mundial na categoria peso palha. Jéssica Andrade, Rose Namajunas, Anderson Silva, José Aldo e muito mais. Valeu pela presença de todos. UFC 237, amanhã. Valeu! One of the best strikers, pound for pound, in the entire sport. And everybody was terrified of her. But Rose is the better fighter. And we found out tonight for sure. So who else is there? I think Jessica Andrade is the biggest threat. She's mean. I mean, look at what she does to people. Oh! Oh! Jessica Andrade! You gotta be kidding me. Rose Namajunas, a lot to think about. And I'd like to see Rose tested against a contender of that caliber. I'd love to have the chance at her. Rio de Janeiro, Brazil, Namajunas, title defense. Hit me with your best shot. The champ, Rose Namajunas, goes into enemy territory. They're going to be chanting at Rose, and she will have to take on the hostile crowd down in Rio. I wanted to fight in Brazil. Fighting's not about being comfortable. It's about the best fighter. And a real nightmare for anybody. Two of the most exciting female fighters in the sport. Fire.